grande pra pôr na sala. Olha os porquinhos, tudo dormindo. Assando a banha deles ali, eu tô assim, desde o sol. Nós tá chegando em Realeza já, 3 quilômetros. Nós já tá em Realeza, terra do Merciano. Ó, saco de abacate. Queria. E o abacate. Ó o pezinho de café aí do lado, ó. Esse aqui já é dos pés de café grande. Olha lá em cima. Tanto de café. Tique. O dia que eu carreguei lá na... que eu carreguei essa carga que eu tô lá na DL, tinha uma menina lá da TIC. Eu passei, que eu saí da balança, você vindo de frente do carregamento, você tem que entra, né? Aí pra você estacionar, você tem que sair de ré pra poder estacionar. Aí tinha uma menina lá no FH, no tanque, a Vanderleia da TIC. A hora que ela saiu, que ela viu aquela mulher, ela fez assim pra mim assim, aí eu não quis colocar no pátio que ela colocou, que ela tava meio apertada. Vanderlei pra fazer manobra é muito mais lugar apertado. Aí coloquei no pátio de cima. Eu falei, ela vem pra cá também, ela não foi. Aí nesse tempo no tempo que eu manobrei, que eu coloquei, a nota saiu bem rápido, a nota saiu, então eu já saí de lá e não fui falar com ela. E não consegui falar com ela. Aí tem uma outra também que carrega lá na Ergo também, uma tal de Solange. Eu não cheguei a conhecer ela também não, só vi o caminhão dela lá. Aí tem umas mulheres que carregam lá, né? Eu venho diretão, né? Eu já sou de lá. Aí tem essas meninas também. Olha a bagunça que tá em cima da cama, misericórdia. Aí, ó, Realeza agora, viu? A cidade do Merciano, cidade de Minas Gerais, que a gente conhece, não esquece jamais, né? É assim? Ai. Quebra-mola quase não tem aqui, né? Você tá doido. Então aqui não é emancipado ainda, aqui é um distrito. Aí, Merciano, eu sou a City. Faz tempo que ele me pede pra poder gravar a cidade dele. Acho que eu já gravei aqui uma vez, mas muito tempo, logo no início que eu vim pra cá. Já fez 1 ano que eu tô aqui, né? Mas vale relembrar. Então, olha a filhinha. Você tá doido, macho? Tudo é pra passar ali, ó, fazer assim, ó. Pra lá, acho que vai pra cidade. Pra cá, vira assim, você vai pra sentido a Rio, né? Aí tem a polícia bem ali. Olha, tá, pô, da fora do lugar, hein? Caqueira, velho. Ficando velho, vai ficar engrojando, encarangando, colhendo, tudo. Você tá doido. Olha o tapete rosa lá. Como é que para aqui agora pra ver o preço? Dá pra parar na lateral ali, mas voltando. Eu queria já levar agora. Fui ver um na van, 500. Falei, ah, não tem esse dinheiro não, Deus me livre.
Então compra um sofazinho mais ou menos ali, bem baratex, coloca lá. Porque ó, uma casa sem não pode ter nada, mas tem que ter pelo menos uma mesa pra você comer, fazer as refeições. Lá em casa não tem nada, não tem nada. Aí eu queria comprar um carpete grande. Olha ele lá embaixo, a GoPro acho que vai pegar, ó. Rosa, olha que lindo. A GoPro pega. Aí eu queria comprar um carpete rosa, fazer umas almofadas e colocar na sala. Entendeu? Aí vai pra frente comprar uma TV, colocar na sala ali, tudo de bom. Tá bom. E eu vou comprar uma mesa pra apoiar na cozinha ali, uma mesinha bem pequenininha. Duas cadeiras tava excelente. Só pra fazer as refeições, porque esse negócio de fazer refeição comer em pé ou sentar no chão não funciona não. Em casa tá desse jeito. Vamos ver se agora chegar lá, agora eu consigo comprar a mesinha. Pra parcelar uma mesa. Um joguinho de mesa. Tá, Marciano? Ó, tá aí sua cidade, viu? Ó, aqui vai passar a PR.F. O telefone só vai no silencioso, então nunca toca. Aí depois eu olho, já ligou, caiu. Aí que eu vou enxergar, daí eu retorno. Se é alguém que eu conheço, eu retorno. PR.F. Quietinho. Café que eu tô com fome. Uma broca dentro do meu estômago. Eu me livre.
anos depois. Olha, gente, a gente parou num lugar bonito aqui, ó. Ó. Tá vendo essa placa? É uma cachoeira bem bonita que tem aqui ainda perto de Fervedouro. Bora lá acompanhar. Ó os cargueiros, como é que ficou ali. Coloquemos ali. O Cascão veio com a Fernanda semana passada. A Fernanda falou: Vivi, pare e vem aqui que é bonito, vale a pena. E nós encostou, né? Tem uma estrutura bonita aqui. Olha que lindo. Eita, maravilha. Conjunto, paisagismo, Cachoeira de Bicuíba. Vai descer não? Não. Olha que lindo. Que lindo. Vamos descer. Pra descer vai bem, vamos ver pra subir, né? Olha só, gente. Que lindo, velho. Olha lá pra lá. Lá tem outra trilha lá em cima, lá, ó. Eita, tem um buraco por aqui. Vamos cuidar pra descer. Olha que lindo! Eita, trem bonito! Olha, gente, gostoso aqui, viu? Olha as fotos, olha as fotos! Que lindo! Aí lá tem uma trilha lá pra olhar lá de por cima, assim, ó. Isso aí é bom você sentar na beiradinha igual lá, ó, e põe as costas de baixo. Oh, mas é uma massagem boa, hein? É tudo de bom.